esses patezinhos são super calóricos, eles são extremamente importantes ter pra quando o animal tá muito debilitado, né? Ele é um alimento que supre as necessidades dos nenéns que não estão querendo se alimentar. Ele é bem carinho, uma lata custa R$42, mas assim, você não pode usar muito, entende? Você não vai dar uma lata de uma vez. Eu, por exemplo, o Bono dou 4 seringas dessa daqui de 3 ml. Eu dou manhã, tarde e noite. Ele é tipo um recovery, tá? Da Royal. Cadê a vovó Mafalda? Tomar teus remédios. Você mordeu, papai. Ave Maria, que delícia.